Eu tenho algo a dizer. Eu tenho algo a dizer. Eu tenho algo a dizer. Explicar pra você, mas não garanto que... Boa tarde a todos e a todas. Nós estamos aqui hoje, pessoal da Concausa, pessoal da Diocese de Nova Iguaçu, pessoal de Sarauvê, pessoal do mandato do vereador Arthur Legal, Associação de Conselheiros Tutelares de Nova Iguaçu, que eu faço parte, e o MAB, Federação das Associações de Moradores do Município, para dizer o seguinte, embora a gente compreenda que é uma questão muito polêmica, que é uma questão que levanta o debate, que é uma questão de duplicidade, que é uma questão em que a gente vê o tanto quanto as pessoas estão com ódio no coração, estão com sentimento muito à flor da pele. Mas esse grupo aqui que está aqui hoje se manifesta contra a maioridade penal dos 18 para 16. Por que a gente se manifesta contra a maioridade penal? Cerca de 1% dos menores, pastor Roberto, que cometem crimes são de menoridade. Segundo, pastor, nós tomamos conhecimento agora, alguns instantes, que instituições dessa cidade, que faz um trabalho espetacular, como a Casa do Menor, ela está 5 meses sem receber o repasse da prefeitura. Então é muito fácil a gente querer culpar o filho do pobre, o filho do preto, o filho do favelado, o filho de quem mora na periferia. É muito fácil a gente reduzir a maioridade penal com aqueles deputados que estão lá e quando o filho deles comete algum ato infracional, é tratado como ato infracional. E os advogados que defendem ele são os ASEF da vida. Os melhores advogados do Estado, os melhores advogados do país. E aí, o filho do pobre, quando comete ato infracional, é crime. A tipificação é outra. O entendimento é outro, a interpretação é outra. Sabe por quê? Porque vai depender da defensoria para conseguir um advogado para defender ele, né? Não é verdade, Vera? Não é verdade? Então a gente não pode ficar nessa, achando que o que resolve é a reação violenta contra a nossa juventude. Todas as pessoas que passaram por aqui hoje lembraram com a gente daquela situação do menino que agrediu aquele médico lá no Rio. Mas ninguém falou pra gente o seguinte: aquele menino foi preso 15 vezes. E quem foi que falhou? Foi o Estado? Foi a família dele? Foi o Estado? Então é uma consequência. Estou indo com casa agora, companheiro. Boa tarde para todos. Bom, meu nome é Alexandre, eu sou da ONG Concausa, Concausa Cultura de Direitos. E a Concausa é terminantemente contra a redução da maioridade penal para 16 anos. A gente tem várias estatísticas que podem comprovar isso. Primeiro, em todos os países onde aconteceu a redução da maioridade penal de 18 para 16 anos, em nenhum deles houve redução da criminalidade entre as pessoas dessa idade. Não houve. Alguns até voltaram atrás e a maioridade penal voltou para 18 anos. Então não resolve. Não resolve. Hoje no Brasil, vou te responder, hoje no Brasil, um preso na cadeia custa R$5.000 para cada preso. O Estado gasta entre R$5.000 e R$6.000 com cada preso. Por que não usar esse dinheiro para fazer escola? Por que não usar esse dinheiro para fazer creche? O Cosminho falou da Casa do Menor. As creches de Nova Iguaçu também já estão há 5 meses sem receber repasse. Aonde está o Estado? Não resolve. A redução não resolve. O que resolve é educação. O que resolve é creche. O que resolve é um judiciário que vai acatar o estatuto da criança e adolescente. O judiciário não faz com que o ECA funcione.
PUEF é considerado o melhor legislação para jovem e adolescente do mundo pela Organização das Nações Unidas. Ele não é aplicado. Ele não é respeitado. A falha está no Estado. A falha não está nesse menino. A falha não está nessa menina. A falha está numa total desestruturação da família brasileira por conta de um Estado omisso. Por conta de uma sociedade omissa. Por conta do discurso de ódio que tomou conta da sociedade brasileira. Nós queremos nos livrar desses meninos. Nós queremos transformar os presídios que não têm estrutura nenhuma para receber nenhum bicho em depósitos para esses meninos. Nós queremos esquecer, a sociedade brasileira quer esquecer das crianças que cometem algum tipo de delito. Nós, pelo discurso de ódio, queremos transformar esses presídios em depósitos de gente. Nós não queremos assumir a responsabilidade. Então, a Concausa é terminantemente contra. Eu, Alexandre, pai, professor, sou terminantemente contra a redução da maioridade penal, da responsabilidade penal. A gente tem que botar a mão na consciência e fazer um trabalho que não vai ser um trabalho tranquilo. Vai ser um trabalho custoso, vai levar tempo até resolver a situação. Mas a gente tem que abraçar isso agora. Nossas crianças não podem ir para a cadeia. Nossas crianças têm que receber educação. Nossas crianças têm que ter creche. Nossas crianças têm que ter orientação. Então é isso aí, gente. Quem está nos escutando, vou dizer que o nosso objetivo é, nós estamos brigando pelo filho de vocês. A gente quer agradecer as instituições com causa que estão nos apoiando. Não só nessa iniciativa, mas a gente realizou uma audiência pública lá na Câmara. A gente quer agradecer o pessoal de Saravê, o pessoal da Associação dos Conselheiros Tutelares, MAB, e todas as instituições que estão presentes aqui. Eu tenho algo a dizer! Eu tenho algo a dizer, eu tenho algo a dizer, explicar pra você, mas não garanto, porém, que engraçado eu serei dessa vez.